Tranquilo, Hiroto, eu te ajudo sim para você ver o que você coloca na sua roda. Vou ajudar o Yuto. Morreu! Nossa, ele printou, velho! User Mano, ele joined your tá channel. brincando, Oi, velho. gente, Não, dá licença. brincando. Essa Dei red mesmo, que ele velho. tá ali Vou foi depois de se clipar aí. curar. Ele pretou. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be... Dziwne, bo raptor mnie potwierdził swoje obecności dziś. O! Kurwa, wciskałem już po to. To musiało tak się skończyć. Ah, mano, mentira. Também bota de novo embaixo. Ah, me ajuda aqui, desgraça. Ah, morri. Vai tomar no cu, velho. Não, não vou... Mano, me tira da rotação, vai. Eu não vou fazer essa porra. Caralho, velho, que tipo de corpo é esse? Porra, tomei box aqui, mano. Ah, eu vou morrer. Morri. Filha da puta!
Eu tomei box, porra! Falei que eu tomei box. Tinha uns bichos invisíveis tudo no caminho. O caminho tava fechado, eu tomei box. Simples assim. Tá, o PDR tá no capa-chefe, né? Eu vou no Jojo. Eu tô no Jojo. Soleja. Aqui é 5, aqui é 5. 5 segundos da tela do Pai Bruto. 5! 5 segundos, seu coitado! 5 segundos da tela do Pai Bruto, seu coitado! Me viu, assustou, desmaiou! Ai, Pai Bruto! Não, vai dar um combo nele aqui, não vai matar ele. O trem bala rei do roubo tá aí? Bota a mão amarela. Combo Eno 3. É, mão branca. Sai da Ueno 3, tá? Bate nele até ele ficar na vida, ô. Não avisa não. Ó, no 3 sai da Ue. 1, 2, 3. Novo recorde agora. Agora é literalmente o segundo. Mais um novo recorde. É recorde atrás de recorde, cara. Você tá doido. Eu vou clipar. Ah, já coloquei na roda já aqui, viado. Já coloquei na roda X8. Aí, ó, se liga, acompanha isso aqui, pô. Acompanha na minha live aí, molecadinha. Acompanha aí, pô, na minha live aí. Tchau, forte e sincero, Léo, abraço aí do PDR. Kublé, beijo. Pode gravar aí pra mim. Acabou. Toma essa caixa aí, acabou a forja. Graças a Deus. I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play-
so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who... Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher três requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. Oh,